sabia. Ah, ela quer pegar, né? Deixa tá gravando. Tá. Tá, né? Baixa a dor. Calma. Meu Deus. Bebê, que bagunça que você faz, bebê. Que bagunça, bebê. Mariana, que bagunça. Que bagunça. Babador. Opa, opa. Gostoso? Que delícia. Que delícia. Mas ela falou outra, sabia? Uhum. Que gostoso, vovó. Deixa eu comer sozinha, vovó. Deixa a Mariana papar sozinha, vó. Deixa a Mariana papar, vovó. É a Mariana. É a Mariana. É a Mariana. É a Mariana. Oh, que meleca, filha. Que é isso aí? Mamão. Filha, ela Será quer, que pode cenoura? ela quer segurar sozinha. Tá uma meleca assim. Pode parar, Miguel. Tá delícia? Tá mais pelicando do que comendo. Por que fica bem pequenininha essa delinha, essa filmagem? Não sei. Que linda, meu Deus. Que linda, vovó. Como você é uma bebê linda, Mariana. Errou a boca? Ai, tá muita meleca, meu Deus. Errou a boca, vai tomar banho. Vai tomar banho. Ela gosta depois um pouco. Cara feia. Que gostoso, vó. Então, Ela quer ver, mano. Pode parar de gravar.